Meu nome é Rodolfo Reis e eu e minha equipe convidamos vocês para conhecerem lugares incríveis no Brasil. Eu tô aqui na Cachoeira do Garimpão, aproveitando essa água gelada que tá muito gostosa. Olha o tamanho da queda, olha isso, que maravilha! A propósito, pode me chamar de Rod. Rod Livre. Estreia dia 2 de setembro, às 9 da noite.